Ai, meu Deus! Didi Rossi, para entrar, eu chamo a nossa, eu sou mais de 100 anos. Ai, a minha noite, se não tinha um plástico, eu vou ler. Aí, pessoal, eu sou a Tatsuna, a pai de Piraque Zaranga. Eu não tinha ideia de que eu estava doido em Muscatama. É Friedi! É, vai, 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 é, rica aqui em quem? Mete basta a minha mãe pegar a mãe e as fumas, cara. Se quer ir a dia, mas net band, e de reais. É, é fria, vai lá. É, queria que cria que já te carnava. Você pode ver o que eu queria criar, que eu tenho as papas, isso daí quando ele é de dizer, mas. É fria, G. É mega cheiro dele, tá morto, chama. Mas eles dois da barba não é visto em minha conja. É fria, G. Você é pata? Você não é dele como o Neva? Você é galo de família, gamas. Tem que ser chá de níqueis cada dado bota lá em mãos. Mas não, você é leite, você dizer, você não vem pior pra mim aqui. Você é leite, você diz. Que é pau, respeito, você diz. Ah, não, você é cola pior pra mim. Cola? Ah, tu chora com juízo, gamas. Tem dó, não é candro, não é mulher, bana e bed? Bela, um ou outro. Aí, Jorge, pema, tá aí pra nós na água na parte de volta, mas show. Não pode bolt, chasa, man, bela, nebrim, jambe. Papa, o que é isso? Você está fazendo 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 isso? Você está e o que eu vou fazer? Eu vou fazer um pouco de trabalho. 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 Eu tu não sabe se você vai fazer isso? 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 Você vai ad, gripe vai ter grosso, doga e boi. Meu passa bom nome é Priyaji. É Priyaji! É motor da Priya! É Priya! É Yuri da Akminat! Meu Deus, papai! É Akminat e Beta Patar! Que asos! É minha mãe tá de Priyaji Akata! Ah, meu Deus, papai! Você que pode já que por por angrizi cara? É isso, sala, tá chulas da cara? Me tá chita ganha angrizi cara? Me chulas de application new! You dictionary? Bisa apa ini? Atau cipe ada kau nisha hawa English? You dictionary ya? Anas? Atau cipe apa karun? Atau cipe ada lekho nazar? Yang language mas dia orang lekho nisha orang English pade bawa orang. Mas dia bawa mera. Atau itu sekolah sebagai lek? Tiap sekolah saya offline aja gomat. Atau nas pade kan mai kelasan? Ah mai kelasan. Atau mai pade pade kili karun? Yang language mas dia orang English nisha orang English pade nas letters kara? Oh ho, go yichka. Eh, macam raya cecik itu nak mai karun amat ampil. É, Jax, né, mãe? Aí tem garmos com juízo, parnanas manste. Vai, vai, né, tá aí a porta. Tá aí, gente, meu irmão, vai lá, rasta. É, tá aí a porta. Go, isso é cap. Cara, é cam, guarda, cara, é bem, mexeis, cai, pipiest. Ah, vou trazer bem, you dictionary, mas você é mcashi, one more. Ah, mere papa que Jax é, diz que pichle sal e death hogai. É, corna é raham, se baixa, se é bom, mãe, lixo. É, baixa, gente, marajo, e que é, mano, mãe, lixo. Oi, hey, foi o gajo que eu fiz para o meu salário. Eu me assalto com o meu dictionary. Outra vez eu me assalto com o indonésio e me abri a mensagem. Falas que eu vou angrizi também. Varanda aspect. Ah, pana paxa. Ah.
Eu sou o Benica da Ferrakizarano. Eu sou o Market Band. Eu sou o último Hoku Nazar. Eu sou o Benica da Ferrakizarano. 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 E prieti, e tu like chai capacana, e tu re legem, e me queria mais aqui as bucas pra te message. Bora, tu vas papas e tu é que traz o meu energy drink? Ei, que me puxa se chicun, um motivo? E aí, se energy drink, papas e? Energy drink? Anas? É mais a palsia, valsia aqui? Ei, que aí, chai da machi, um motivo? É, me acha pata, acha que é mole essa palsi, carmuts. Eu sou o maior nas garras, e tinha nas mual, e é, bané mudas e chetan velhan tamaik, sir. Marei bem, e me sei, e me chai da massa, e vai ter, Nima doctor nas? Emis nós vamos? A porta do vizinho emis corta? Até em logo emis grudou. Por que? Quando coisa me nici é calas. Quando é thayas lacam cheira? Emis cai deira emis nuji es pak. Por que a maras? Doces que são natsani. Quando viu? É a que é deira? Me tratam de nuji. Poncho que são natsa? Até bem corta é doado. Até deve a mãe emis chain emis zana emis priaji. Temos a porta de das. A tem logo nem me esbrudou. Mexendo dele calas do. Tanto nem nuz me eita. O teu acruz, meu pagal. Garagem minha bala e nui. As duas me bela que elas são emissíveis de uma na mei. E a tua sui, e a tua sui, e a tua sbu. É, mas é. É, chasne. Zé, bem, mexe nessa bunda, bucos uma caída. A que nada chaca asa. Oh. É, baba malha. A tem me escolhe para ir nazar. É, cadê lá, né, Darip? É mesmo mulheres mães aí. Darip, Darip. Um dia na sada ele carne, não mude essa puta ordem. Assalamu alaikum. É, nunca tá aqui, chega. É, mas chega, chega, chega. É, chega, mano, o que foi? É, mas é, não chorde. Não chorde. Ó, agora eu vou sair daí. Não, mas me niques caro, Khaner. Tá aí. Achei niques ou o que é? Eu vou ficar carne. Está, agora tá muito. Vou sonar em boi de chefe, tem umas umas Khaneras. Mano, porque eu vou lá, está aí, Nazar. Mano, eu vou lá, lá, lá. É, que horrista. Tem do corta me mesmo nefias, a da corta se me ratas agaide. Então tá me ame de ratas, sucta, sucta, javali, baby. É, mena, onde tem mis ratas, mena, onde tem. É, o do maia azul, dá que me onde. É, bate mais a sarda da. Tu gula, igual emis nude, onde get supo. Puxa e que, o anta pana esse ratas que sai. Tá com a sensa com o senhor. Se eu vou me demos a cor, se eu não me esquece. Se eu vou me dar cor, me vou mais a cor, temos a corta um tique. Manzor, xerista, a da, me de cor mais tique. But taking the same square side problem, Bumachus at Zimor. Hey, go home, Tim Chester. Him the Hoytam Timsi Porto PS book aspect. Other Tatas is a like, Mapachupai, M. Jordan auto like a trauma the yellow. Karaka message as a cat and wish. Many memes come a photo of Polmut. In cat photos back and look mood. Feeling sad, I wanna die. Which you go la, which you know which I just ordered the pot, which Angrizi Padashinas cover cap commedlishmus. Katsu lot, Akareb Kaibi, you shall be your dictionary must M. Kashim's Lukmut. Eka Goa. Up kya ye karreho, come say come up ne ma ba bai kya is that ka khayal karo. Up ke bab ko both is that hai, woke her kal kaise bahar nikleka, come say come uski is that ka soncho. Kushta. Mas é uma coisa que é uma coisa que é uma coisa
انسان چھ پان غلط آسان بہ چھس دہن گھرن مز ساسن گھرن مز زامت مے آسان تمن تمن کورین رشتہ کرمت لڑکن رشتہ کرمت ہر اکس گھرس مزا چھ اتار چڑاو آسان پنن کورین اچھ ساری ویسان بڑس خاندانس مز سرداری کرناوی تت تمن زچگی کرناوی مگر یتھی نوشکور گھر چھنا یوان تمس بہنو لتن تل کرنس لت مٹ بچار تمس واتان نہ کہین پنی کور گئی کور تو لکھس گئی بچار کیا تمس زن چھ سہ آواز اورے آسمان پیٹھے وشت مے اوس اچھن پرد اے مے نا چھنہ پتہ یہ چھ مے لال ٲسمٕژ گھرس مز پتہ گلا اسہ چھ مندر چائے کا مگر چھ کہ چانی کور تہ رشتہ کر ژٕ چھکنا ویسا سہ گژھ اصل گھرس مز لگن تمس گژھ تتہ عزت آسن چھکنا ویسا اد ژٕ کیاہ اسہ کرکھ نہ یمس نوش کور عزت اسلام علیکم دوستو اگر تم علاس بہر دسین سین آپ وچن تک بن گن ڈسکرپشن میں انسٹاگرام آئی ڈی دھت تھی ہوں تم تھرو سی باقی بہر دسین وچن ام مزید اگر تھی سان چینل پہ نئی تھی سن چینل سبسکرائب کرنے مز باغ کلاکار لاگو دت اتھ پہ کرو تھی کلک سن چینل گھر سبسکرائب نت بن کن وزل سے لکھ سبسکرائب تھی کرو تک کلک سن چینل گھر سبسکرائب تھی اگر تھی سن باقی ویڈیو آسن وچن بنم ان دون ڈبن پہ کرو تھی کلک تھی سن باقی ویڈیو آرام سان وچ ویڈیو وچنس ست گھر پن فرنڈن شیئر کر تاکہ تم تکن وچت اس کس میسج دان بیس تھی ساری ونان سلور بٹن تو الحمد للہ سلور بٹن تھی ووت اس خاطر چھ تھی سارے شکر گزار ہمو یت مقام تین وات ان شاء اللہ برہ کن تک پکن باقی وسلام